Opa, fala pessoal, um excelente trabalho de glúteos. É o glúteo máximo da coxa da frente que te joga para a posição em pé. Glúteo máximo da coxa que está na frente que te empurra para a posição em pé. Excelente. Dá um like, se inscreve, compartilha esse vídeo. Descrição, redes sociais e meio de trabalho de consultoria à distância. Um abraço, pessoal.